E hey, aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem está falando é o Leitinho e hoje eu estou animado pessoal Porque vocês vêem ali que eu estou com 82.428 dolinho aqui no jogo, né? Porque eu estou querendo comprar uma moto para poder fazer as missões e Eu estou querendo comprar esta moto aqui, ó Esta moto ou esta moto Não Não, pera é Esta moto e você tá vendo que ela é 260 mil? É muito dinheiro. E eu não tenho esse dinheiro aqui no jogo ainda. Então a gente vai jogar com essa motinha aqui mesmo. No modo sem fim, né? Porque eu não, não tenho paciência para jogar o modo ranked. Porque tá, eu tô perdendo muito rank. E porque tem quase 30 mil pessoas na minha frente. Isso é muito triste. Mas, hoje eu tô tão animado que eu vou contar uma piada para vocês. Eu tô tentando fazer uns vídeos mais... De piada aqui no canal, tá ligado? Até porque tipo, faz tempo que eu não gravo vídeo aqui para vocês e eu mereço fazer um videozinho mais legal para vocês até como pedido de desculpa. Então vamos começar aqui a piadinha Tinha um molequinho, né, que ele falava assim: "Mamãe, por que o pessoal da nossa família, né, os membros da nossa família morre assim do nada?" Mãe. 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 Pô, oh, mano, a piada foi tão ruim que até bateu a moto, velho. Nossa senhora, quem riu dessa piada? Coloque nos comentários. Eu ri, eu sou tonto aí, é eu sou besta. Mas sério, pessoal, eu tô tão feliz hoje que, mano, eu vou tentar bater meu recorde aqui nesse vídeo, cara. Eu vou bater meu recorde. Eu tô tão ruim, mas eu vou bater meu recorde, sério. Então vamos que vamos, porque esse caraca, velho. Faz tanto tempo que eu não jogo esse joguinho Mentira, faz tipo dois dias que eu não jogo E eu já tô me sentindo mó lixo no jogo Até porque Eu tô no No, no modo ruim, né, que eu não jogo no de botão Pera aí que eu vou mudar aqui Vou mudar aqui pro De inclinação Pô, bosta Inclinação, pera aí Colocar freio dos dois lados, né Porque mão ruim é assim mesmo Aê, cara só falta meu celular colaborar e não travar mais, né? Mas sério, quem gostou dessa piadinha aí, coloca no... nos comentários. Porque sério, essa piada nem fui eu que fiz, cara. Foi o El Gato. E sério, tipo, o... foi o El Gato que criou. Eu tava assistindo os vídeos e falei, mano, eu vou copiar meme e que se dane, eu não tô nem aí. Aí agora eu pergunto pra você: quem é fã do El Gato, fala pra mim, ele é El Gato de gato ou é o El Gado? Eu não sei, mano, eu não sei se ele é... é o gado de vaca ou é se é gato de animal, pô. Ele só faz uns vídeos mó do que eu gosto pra dedéu, mas, mano, o bicho joga Free Fire pra dedéu. Eu tentei jogar em gol, ele foi um balaço de AWM no pescoço. E, sério, Garena tira essa porra desse lança, mano, é, é muito roubado, eu só morro por essa porcaria. E, tipo, eu não tô falando que eu morro porque os caras me matam com ele, é porque eu me mato com esse, esse troço. Eu não sei jogar, eu falo, mano, vou jogar igual o, o gato, né? Tipo, vou mitar pra caralho. Aí eu tento fazer igual ele e acabo me matando com lança-granada. Aí eu fiz isso na ranqueada, os caras riam de mim. Porcaria! Bati, mas não tem nada não que eu vou continuar mesmo assim. Tem 32 mil pontos, eu não vou jogar esses meus 32 pontos no lixo. E apesar de eu estar jogando mó bem, mas sério. Quem apoia eu voltar a fazer vlog, bota aí nos comentários. E quem apoia eu voltar a gravar Free Fire aqui também, bota nos comentários. Até porque, mano, é um jogo muito top. Então, deixa o seu like se você ainda não, então não deixou. E se inscreve nesse canal se você ainda não é inscrito. Me ajuda a bater 300 inscritos, pessoal. Quando bater 300 inscritos, eu vou fazer uma coisa que eu nunca fiz na vida. E que eu tenho medinho de fazer. Até porque tá chegando o, o novo Velocity Free 9, né? Que é o. O Shaw e Hall, que eu não sei nem o nome direito Que Mano, tem, o Terrock ele é careca, né? Tô dando esse spoiler aí, mano Se a gente bater 300 inscritos, o T-Rock vai gravar com nós, hein? Quem gosta do Terrock aí, mano? Quem dera, hein? Vou mandar grau, solta o grau Só o grau, vai, grau, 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 grau Olha o pai do grau Renato Garcia é um lixo, fi, perde menos grau, ó Só na rodovia, fi se eu souber fazer na vida real é, é foda, mas eu não sei fazer, né? Então vamos que vamos, porque ainda falta bastante para bater 100 mil. Se a gente bater 100 mil nesse joguinho que eu vou ficar feliz, fio. eu vou frear mesmo, porque eu não sou trouxa esse freio que tá pra quê, né? Vamos que vamos, pessoal. Coloca aqui nos comentários quanto pontuação você já fez. E eu tava pensando em fazer um vídeo assim, tentando bater recordes dos inscritos, cara. Por exemplo, vocês pegam qualquer jogo da sua que você gosta de jogar. Joga até você fazer o seu recorde máximo. Coloca o nome do jogo aqui nos comentários. o seu recorde. Que eu vou gravar tentando bater seu recorde. Só não coloca, Free Fire, porque, mano, eu sou um lixo, mano. Esse jogo é onde você bater meu recorde. Que é fazer duas kills. Da ranqueada. Olha, tava Porcaria! Ah, não, mano, sério. Eu só tinha um ouro, cara. Ah, nem, velho. Ah, nem, mano. Que triste. Que triste. Dois conto não, mas vamos de novo. Eu vou bater um leve corte aqui porque ninguém merece ficar assistindo tudo do início. Então quando eu tiver um 40, de 40 mil pontos eu volto com vocês, pode crer? Se eu joguei uma partida aqui inteira, fiz 40 pontos e bati. Então dessa vez eu vou jogar aqui com vocês na lisa. E mano, quem é inscrito aqui no canal Leitinho Dicas, coloca aqui nos comentários. Hashtag eu sou inscrito que eu vou dar coraçãozinho em todo mundo. Até porque eu tô muito feliz. E mano... Eu tava aqui pensando que o nome do meu canal Leitinho Dicas é até um pouco legal e ao mesmo tempo meio constrangedor aqui pra mim, até porque eu não tenho muito inscrito, até porque quase ninguém me conhece. Na minha escola até tem gente que me conhece, mas mano, é meio engraçado porque meu canal, se a pessoa não tiver coração, ela vai fazer dois tipos de piada. A piada leve, e leitinho, ah, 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 toma leite, seu nome é leite, não. Devia ser Leite com Todd, ha, ha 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 e mano, essa piada é de boa, é leve, todo mundo pode ver, mas tem a piada meio pesada, que você pensa, pô, canal Leitinho Dicas, piada pesada é meio, é pesada a piada, e não é pesado porque eu sou pesado, é pesado porque mano, a piada tem um conteúdo pesado, e você pensa, caraca mano e você fala isso pra nós? Falo, pô, porque vocês são meu seguidor. Eu ia falar de família, só que não é, mano. Família não é porque eu nunca vi vocês. Não, mentira, eu já vi um sim. Quem já me viu, deixa nos comentários aí. Quem já me viu, deixa no like. Caraca, eu vou ter like de todo mundo. Até porque é só minha família que é inscrita, né? Ô, canalzinho merda. Caraca, mano, já estamos com 12 conto. E, mano, agora eu tô aqui pensando. Como que o povo faz hack? Para conseguir muito dinheiro no jogo, sendo que eu sou o rei desse jogo, cara, é muito fácil ver o seu rei desse jogo, pessoal. É simples, é só vocês ficarem fazendo o que eu tô fazendo. Já tenho até o título, mano. Porcaria! Hã? Hã? Dessa vez eu vou ensinar para vocês como conseguir muita pontuação nesse jogo. Quem tá escutando minha voz de locutor, deixa o like, até porque minha voz de locutor. É a melhor coisa do mundo. Mas, pessoal, se vocês estão achando muito engraçado eu aqui, Ou não, né? Só tá achando que otário. Tá gravando um gameplay mó bosta. Mas, vamos aqui nessa partida. Porque, mano, Quem me vê que eu gosto muito de fazer ultrapassagem. É isso que me dá dinheiro no jogo. Porque as ultrapassagens são a renda do menino no jogo, né? Até porque eu tô querendo comprar uma moto de 200 conto. E eu não vou conseguir sem fazer ultrapassagem. Aí, o que você que faz? Vocês esperam o carinha passar, atingiu 100 pontos e xablau! Até quem não viu o meu último vídeo que foi como virar pro player nesse joguinho aqui, tá perdendo, hein, mano? Porque eu ensinei várias dicas maneiras aí que você não sabia. Mas vamos aqui porque hoje eu vou mostrar pra vocês como conseguir muito, muito dinheirinho no jogo sem fazer hack. Até porque quem usa hack é muito trouxa porque não sabe jogar. E eu acabei de bater, mas pessoal, é muito simples: é só você fazer o que eu acabei de fazer. E ô propaganda chata, mano. Tô fazendo expand de jogo aqui sem querer, velho. Pronto, sai. Prontinho. 690. Ponto. Vamos fazer mil agora. Mil porque eu não fiz tanta ultrapassagem. E, cara, é muito simples. Porque você só tem que acelerar até o talo. Esperar ficar verdinho ali. Ficou verdinho, acabou. Agora você só pode ganhar dinheiro. que agora você só vai fazer esse carro. Xuuu. Ponto. E dinheiro. Sablau. Xim. Coco, água, mar, terra, passei no meio. Pronto e dá grau aqui para finalizar. Se você é fã do canal, se inscreva, deixa o like. Falou, tchau e até o próximo vídeo. Que agora eu vou bater aqui só para poder ficar bonito.